Olá, aluno. Tudo bem com você? Eu sou o professor Sidney Pontes, da Escola de Música Valtel Branco. E esse vídeo é dedicado para uma intermediária. Bom, pessoal, como sabemos, nós estamos estudando os métodos Hansitti, Sevesky e o Suzuki número 2, dentro do escopo da disciplina de 50 minutos de aula por semana. Bom, vamos começar um pouquinho diferente hoje, falando sobre a lição número 2 do Suzuki. Tá? Então, antes de fazer qualquer pontuação, eu vou executá-la uma vez, né? E depois eu vou pontuando aos poucos a lição, ok? Então, vamos lá. Tem algumas questões que valem a pena ser ditas. O primeiro pentagrama, ele se repete, né? E essa lição toda, né, a gente pode tocá-la, né, no meio do arco, né? Utilizando pouco arco. Então, fazendo o primeiro fraseado, né, bem tranquilamente. Fazer uma vez meio forte, outra vez piano, né? E aí, pessoal? Na frase seguinte, ela é forte, né? Ela começa forte. Então, a gente tem que demonstrar isso passando bastante arco. Ok? A outra, aí, na mesma frase, vem um piano súbito, né? Que a gente pode fazer na ponta do arco. Depois volta para meio forte. Compasso 11 especificamente, o que que a gente tem? Tem um decrescendo, né, nas colcheias. E depois volta a frase principal. Bom, pessoal, agora, mudando um pouquinho o foco, né? E falando um pouquinho da lição número 2 do nosso Sevesky. Então, acessem lá a lição número 2, por gentileza. Eu espero que todo mundo esteja com os seus devidos métodos abertos, né? Acompanhando a aula. Gente, a lição número 2
ela é muito parecida com a primeira lição. Então, o que que você vai fazer? Lembra que quando eu pedi para vocês realizarem a primeira lição, eu pedi para vocês realizarem ela de várias maneiras diferentes? Então, isso vai acontecer também aqui. A primeira lição, ela está na tonalidade de Sol. A segunda lição, ela está na tonalidade de Sol maior. Portanto, ela tem um sustenido, que é o Fá sustenido. E a gente vai combinar sempre de repetir sempre o primeiro, sempre todos os compassos, ok? Então, gente, ela é bem tranquila, né? E pensem sempre em passar o arco todo, né? Bem tranquilamente, pensando em passar o arco todo, ok? Depois a gente pode dividir as notinhas, as duas semínimas, como duas semínimas ligadas, de duas em duas, né? E fazer toda a lição novamente. Interessante que eu sempre estou utilizando o quarto dedo para fazer a notinha lá da corda ré, né? Então utilizem o quarto dedo, tá? Depois a gente pode fazer, né, tudo desligado, né? As semínimas desligadas, ok? Pensar em colcheias, né? Então, lembrando que uma semínima ela vai se dividir em duas colcheias, né? Duas colcheias formam uma semínima, então a gente duplica tudo que está escrito ali. Colcheias ligadas, né? Depois divide, liga de 4 em 4, depois de 2 em 2, depois de 1 em 1.
Na parte referente à semicolcheia, em especial, eu aconselho fazer todos os primeiros compassos, todos os primeiros pentagramas ali, tirando a parte das semicolcheias, e depois dar uma atenção especial para semicolcheias e fazer um outro estudo diferenciado, tá? Que é um pouquinho mais difícil, né? Então, na parte das semicolcheias, toque devagar, pegue como um auxílio, né, um metrônomo, que é muito importante. Você pode baixar no celular o metrônomo, né? Então, é muito importante você se situar, tá bom? Então, na parte das semicolcheias, o que você tem que fazer? Tem que tocar também devagar, inicia devagar, né? Se tem muita dificuldade, pode pensar em colcheias, ou pode pensar em semínimas até, né? Mas o importante é tocar certinho, tocar as notas corretas, né? Você vai aumentando um pouquinho a velocidade. Ok? Bom, enfim, aí você faz toda a lição, né? Certinho. A dica que eu dou é que você toque compasso por compasso, né? Treine compasso por compasso, separadamente, e depois você tem que juntar, né? Então, eu toco o primeiro compasso. Beleza, ok. Certo? Vai para o segundo. Deu certo? Tenta juntar os dois. Ok? E assim sucessivamente até você construir a lição. Bom, gente, falando sobre agora o método Hansit, né, a lição número 3, eu considero uma das mais favoritas desse método para mim, na minha opinião, porque ela é uma lição bonita, né, de tocar. Então, ela é uma lição também que não oferece muita dificuldade, né? Então, para fins, digamos, pedagógicos, estudo, ela não vai ter tanta cobrança assim técnica, né? Mas ela vai exigir que você toque com o arco todo, né? Que é um dos objetivos, desse método, né? Desse método que ele obriga você a tocar todas as lições, né? Desde a primeira, a segunda, a terceira, com o arco todo, né? Thank you.
O que é interessante, já que não está escrito, a gente propor, né, dinâmicas, né? Propor sinais dinâmicos, sinais interpretativos, que deixam a lição mais interessante. Então, sempre que você vê notas ligadas, né, lembre-se que é na mesma arcada, tá, gente? A gente tem que dividir o arco, né, proporcionalmente. Se eu tenho quatro colcheias, eu vou dividir o arco em quatro partes iguais, porque elas estão ligadas em quatro, elas estão ligadas às quatro, certo? Então eu tenho que pensar em dividir o arco em quatro partes iguais. Agora, se eu tenho seis colcheias ligadas, então a gente tem que dividir o arco em seis partes iguais, certo? Se eu tenho uma mínima e uma semínima ligada, então eu tenho que dedicar mais arco para a mínima e menos para a semínima, e passar o arco mais lentamente para eu conseguir compor essas notas dentro da mesma arcada, ok? Então é assim que a gente pensa, assim que a gente estuda. Então façam devagar, né? Pensando em tudo isso. Uma coisa que é importante que a gente perceber ali, por exemplo, no compasso número 2, né? Que eu tenho uma mínima e uma semínima. Então eu passo o arco lentamente, dedicando mais arco para a mínima. E o restante do arco, né? Pode ver que quase dois terços do arco já dediquei para a mínima. E o restante para a semínima. E o compasso seguinte, eu tenho seis colcheias ligadas. Então, o que a gente faz? Divide o arco em seis partes iguais. E depois, no terceiro compasso, no quarto compasso, que a gente tem duas colcheias ligadas, divide em duas partes iguais, passando o arco mais rápido. E logo em seguida, duas colcheias ligadas. Então, a gente vai seguir essa lógica, né? Eu segui essa lógica, né? E eu proponho vocês, ensino vocês e sigam essa lógica de estudo, ok? Então, gente, a lição número 3 do Hansitt, a lição número 2 do Sevesky e a lição número 2 do nosso método Suzuki, ok? Então, gente, dúvidas, tirem todas as segundas e terças nas aulas de monitoria. E também meus alunos mandem no WhatsApp, né? Mandem suas dúvidas, suas indagações, sugestões, que vão ser bem recebidos, ok? Muito obrigado, galera. Até mais.